Bom dia a todos. Agradeço aos organizadores deste colóquio para eu poder participar, que me sempre agrada muito. E fico muito feliz por poder estar mais uma vez e mais uma vez em Portugal, que eu adoro e amo tanto. E sempre tenho no coração, como a língua portuguesa. E hoje vou tentar aperfeiçoar a minha língua portuguesa. E vamos ver, pronto. Muito obrigada. Em maio de ano de 800, desculpe, 1895, Aleksander Głowacki, escritor conhecido sob o nome de Bolesław Prus, acabou o seu grande e famoso romance intitulado Faraó, que publicou faseadamente numa revista semanal designada por Tygodnik Ilustrowany, que vocês podem ver na primeira imagem. O livro foi depois traduzido. Isto é mesmo uma das primeiras partes do livro publicada naquela revista. O livro foi traduzido para 21 línguas, mas não foi traduzido para o português. Então, temos tudo em frente. No final do século XVIII e durante todo o século XIX, a Polónia esteve sob anexação de três países: a Rússia, a Áustria e a Prússia. A Polónia recuperou a sua independência apenas depois da Primeira Guerra Mundial. Desde o ano de 1807, que existia o Principado de Varsóvia, e desde 1815 o Reino Polaco estava na união com a Rússia. Portanto, a situação política do país na época de Bolesław Prus foi complicada e não favoreceu a literatura livre e direta. Isso foi um dos motivos que inspirou Głowacki para usar o traje histórico. Eu já estou a responder àquelas questões que já discutimos antes. E, ao mesmo tempo, apresentar não só o seu enlevo para Egito Antigo e a cultura egípcia antiga. Ouve-se? Você? Eu acho que. Deixa eu ver. O som? Ah, sim, algo se desligou, não foi? Já está. Eu tenho um botão diferente. Tá bom. Desculpe. Mas também evidenciar as suas observações sobre a influência. Acho que Ficar se está. calhar. Tá bom. Obrigada. As suas observações sobre. Não, não Não? estou a andar. Eu Ela vim me da ajudar. Beijinho. Ela é da Egito. Pois. Então, foi uma nova. Não concordo, porque eu tive cá de problema com isto aconteceu várias vezes Foi. com as pilhas, Não? mas isto. Não. Ou é das pilhas, mas tens que serem as duas, ou então é mesmo ali. Tem que haver. Não concordo. Pois. Mas pronto, vou tentar falar mais alto. Então. Mas também. Evidenciar as suas observações sobre a influência que a crise histórica do país tinha sobre o seu aparelho e relacionado com o poder do mesmo país. Na literatura polaca daquela época, dominou a corrente chamada de trabalho orgânico, ou trabalho. Ah, tudo bem, eu consigo ler. Consegue? Consigo. O trabalho dos fundamentos, que supôs que a sociedade funcionasse como um organismo vivo. E por isso, o importante era que todas as camadas sociais estivessem a funcionar bem e em todas as esferas da vida. Os lemas daquelas foram: enriquecem-se e o egoísmo razoável. Mas também criar os postos de trabalho para os mais pobres. Todas essas tendências estão demonstradas
claramente em ambas obras de Aleksander Głowacki, com quem ele se preocupou muito foi a sociedade polaca, que sofreu muito naquela altura, e ele dizia que a geração daquela época tinha as cabeças fortes, mas os corações frios. Aleksander Głowacki nasceu em Hrubieszów em 1847 e morreu em Varsóvia em 1912. Ele foi escritor, prosador e novelista, jornalista do positivismo, um daqueles que iniciaram a época do realismo polaco, cronista de Varsóvia, pensador, popularizador de ciência, militante social e, enfim, também propagador do turismo pedestre e do cicloturismo. Ficou órfão ainda muito novo, tendo sido criado pela sua avó. No final do ano de 1862, saiu da casa e da escola para participar no levantamento de janeiro de 1863, em que foi ferido e foi feito prisioneiro. Pela proteção da sua avó e por causa de ser novo, tinha apenas 16 anos naquela altura, foi libertado e voltou para a escola, que terminou com as melhores notas. Ingressou na universidade, da Faculdade de Matemática e Física, mas não conseguiu acabar por falta de dinheiro. De igual modo, não terminou os estudos no Instituto de Estabelecimento Rural e Silvicultura de Bosques, porque entrou em conflito com um professor russo, que naquela altura foram as relações muito complicadas, que tenho de explicar. Ele tentou as profissões diferentes para ganhar a vida. Foi fotógrafo, orador da rua, serralheiro na fábrica de Lippo Pirão, uma fábrica alemã. Porém, continuou a sua educação pessoal e interessou-se intensamente pela lógica, o que resultou em tradução para polaco da obra Lógica de John Stuart Mill. Em 1875, casou com Octavia Trembinska, parente afastada da família da sua mãe. O casal não teve filhos, mas cuidaram de um filho adotivo que, por causa de um amor infeliz, suicidou-se aos 18 anos. Głowacki escreveu 7 romances e muitas novelas. Nesta comunicação, irei apresentar 2 obras de Głowacki. A primeira obra é Novela das Lendas do Egito Antigo, onde Głowacki aproveitou o seu interesse e conhecimento da história do Egito Antigo, em que usou o traje histórico para narrar o não só sobre o presente em que vivia, mas também, e em geral, sobre a condição do ser humano. A novela conta a história de Ramsés Grande e o seu neto Horus. Ramsés, que já tem 100 anos, está a morrer. E o seu neto prepara-se para assumir o poder. O jovem já mandou escrever os decretos que iam mudar as decisões duras do seu avô. Porém, Prus mostra que não se pode conhecer os julgamentos dos deuses. O Horus foi picado pela abelha e o Ramsés bebe um medicamento muito forte que ou o curará ou o matará. Todos os médicos preveem a morte de Ramsés,
Mas como então inadivinhável é o nosso fado, o Ramsés fica curado e o jovem Horus morre. Porque quem lhe mordeu na verdade foi uma aranha muito venenosa. Esta história deixa supor que nada muda no país, que não terão quaisquer novidades. A segunda obra é o Faraó. E foi o seu penúltimo romance. E demonstrou mudanças das opiniões do autor, que já pela terceira vez escreveu o livro histórico, porque na juventude não gostou de romances históricos e evitou escrevê-los. Entretanto, o desafeto do escritor desapareceu, para além, inclusive, de começar a gostar desta forma de expressão, porque o traje histórico deixou-lhe falar livremente dos assuntos políticos e religiosos. A ação de Faraó ocorre no Egito Antigo no século XI a.C. e conta a vida de Ramsés. E aquelas imagens vêm do filme que foi feito em base do livro. Ramsés XIII, príncipe herdeiro do Egito. Presuma-se que este protagonista foi inspirado pelo rei descrito no livro de Ignacy Jagiela, um escritor polaco. Porém, Jagiela descreveu Ramsés XIII como uma pessoa fraca e inabil, um faraó sem poder. No entanto, Proust, no seu livro, caracterizou totalmente ao contrário Ramsés XIII, ou seja, como sendo uma figura forte e inteligente. Ramsés de Blavatsky é jovem, cheio de esperança para o futuro e vê claramente a fraqueza do seu pai, Ramsés XII, dependente dos sacerdotes. Os sacerdotes juntam tesouros e o povo sofre fome e injustiça. Outro sim, a tesouraria do Estado está às moscas. Todavia, o príncipe herdeiro tem de pedir emprestado dinheiro dos fenícios. Ramsés XIII tenta conhecer e perceber o mecanismo da organização do país egípcio para conseguir, no futuro, manter a independência da casta sacerdotal. Proust descreveu a queda da potência do Egito na 20ª dinastia. O jovem protagonista, que na alma é guerreiro, sabe bem comandar um exército e vencer a batalha. Como, por exemplo, na batalha com os líbios, descrito no livro, prova o sentido estratégico excelente do príncipe, mas, de igual modo, o seu temperamento e paixão, que, não obstante, daquela vez deram resultados espetaculares, de vez em quando podem ser perigosos para o interesse do país. Ramsés tem outra paixão, e que são as mulheres, em particular três delas. A primeira foi a Sara, judia, que lhe deu o filho. Os egípcios e a sua mãe, e os sacerdotes em particular, não gostavam do facto de o próximo rei passar o tempo com uma judia e organizam várias intrigas. Todavia, Sara prova a maior entrega em amor pelo Ramsés, e de que vamos ainda falar. Outra mulher era Kama, a sacerdotisa fenícia de Astarte, que tem de estar virgem sob pena de morte. Porém, Ramsés fica assim obcecado por ela
pedindo ao príncipe Fenício Hiram e aos sacerdotes da Astarte para desobrigarem a Cama do seu cargo, acabando a sua intriga por ser bem sucedida. Cama ocupa o lugar da Sara, mas não é nada doce e meiga como foi a primeira mulher de Ramsés. Ou seja, esta mesma Sara. E ninguém gosta dela. A sua última paixão foi Hebron, a mulher do seu amigo Tutmosis. Porém, o amigo casou com Hebron só pela posição e os bens da família e visita a sua esposa à noite, o que será feito pelo faraó em vez dele. Esta parte da vida do príncipe é complicada e trágica, plena de tramas e confusões. Entretanto, o jovem faraó tenta entender a fraqueza do país e viaja para perceber como funcionam os nomos. Mas os seus administradores escondem os seus abusos e apenas fornecem bem divertimento ao príncipe. Ela, não percebendo nada, decide ficar umas semanas num templo entre os sacerdotes, porque eles tentam convencê-lo que a verdadeira sabedoria vem só e exclusivamente de deuses. Através dos próprios sacerdotes, como óbvio. No templo, Ramsés vê que também esses que convivem com o santo, com os deuses, mentem e abusam, deixando usar para o seu bem, não querem ajudar, deixando usar o seu para o bem do Estado, os tesouros do labirinto. O labirinto foi uma tesouraria em que os sacerdotes depositaram bens oferecidos pelos reis do passado ou visitantes estrangeiros. Ramsés XIII fica zangado com os sacerdotes e pensa em resolver a questão e os problemas do Estado logo que começar a governar. Portanto, quando Ramsés XII morre, o seu filho tem uma ideia bem clara das reformas a usar, por forma a restabelecer o esplendor e a honra do Egito. Neste âmbito, quer pacificar os sacerdotes e ficar independente delas. Porém, o rei idealista, cheio da paixão e dos sonhos, não aprecia suficientemente a astúcia dos seus adversários. Entretanto, a Cama quer escapar com o seu, aquela Cama sacerdotisa, com o seu amante grego, que é Manekma do Ramsés. Os conterrâneos têm sede de vingança por a Cama deixar de ser sacerdotisa, prometendo matá-la. E o que conseguem? Lançando no seu quarto um cachecol bonito, mas infectado com lepra. A Cama está a morrer, mas o seu amante Licon, aquele grego, não sabendo da doença, furta-se e tenta escapar com ela para o estrangeiro. Antes de fugir, Licon mata o filhinho de Ramsés XIII. Mas então Sara pensa que foi o Ramsés que matou o seu filho pequenino, porque ela presume que foi por causa de facto de os sacerdotes terem feito judeu o filho do faraó. Para proteger o seu amado Ramsés, Sara reconhece-se culpada da morte do seu filho e fica encarcerada. Quando já sabe a verdade, morre de desgosto por ter deixado um tal monstro como era Licon tocar o seu filho. Entretanto, Licon e a Cama tentam fugir, mas ficam presos e a Cama morre no prisão. Mas
Um dos sacerdotes, Mefres, que não gosta de jovem faraó, leva o grego, aquele líquido que é uma enigma do faraó, consigo e depois usa-o para enganar o povo egípcio e a mãe do novo rei. Um sábio chamado Demenes, que sabe ler as estrelas, informa o rei sobre o eclipse do sol. Porém, o faraó não dá importância devida à informação e transmite-la aos sacerdotes. Por isso, o mais potente e mais astucioso dos sacerdotes, Herhor, única personagem histórica no romance de Proust, aproveita a mensagem. E quando Ramsés junta o povo para atacarem o templo, Herhor provoca o ataque na hora do eclipse, mostrando às pessoas vulgares a indignação e a raiva dos deuses. Todo o país fica completamente escuro durante o dia. O povo fica assustado e os sacerdotes dançam. Entretanto, Licon, orientado mentalmente por Mefres, vai matar Ramsés XIII, e, na verdade, compra o seu cargo. Espantado, o rei com uma faca. Porém, o Ramsés torce-o o seu pescoço. Quem então vence verdadeiramente é Herhor, o primeiro faraó da dinastia 21ª. O faraó surpreende pela vastidão de conteúdos e pelo tema gigantesco. Fica-se com a impressão de que o autor leu muitíssimo sobre o Egito Antigo e a sua consciência da cultura antiga espanta. Encontram-se lapsos, tais como chamar a escrita egípcia, o alfabeto egípcio, ou as pessoas jogarem xadrez, que provavelmente não existiu antes do século 6, depois de Cristo. Ou também mercenários gregos, ou ainda a existência de dinheiro grego, que naquela altura ainda não tinha aparecido no Egito. Porém, o mais impressionante é o seu conhecimento da poesia egípcia e dos textos religiosos, que o autor cita frequentemente. Admirável é a descrição do funeral do faraó Ramsés XII, e a narração é muito minuciosa. Nada escapa do olhar do observador, aquele observador-narrador. Igualmente meticulosa também é a relação sobre as viagens do jovem faraó. Alexander Blavatsky nunca visitou o Egito. Porém, a cultura dos egípcios antigos encantou-o intensamente. Estudou as publicações de Gaston Maspero, em francês, e de Ignacy Jagiela, os livros publicados em polaco. Sabemos também que ele leu os romances históricos de George Ebers. Igualmente, usufruiu a sua experiência de ver o eclipse de sol em Mojave, na Polónia. Devemos também dizer algumas palavras sobre o afeto geral pelo Egito na Polónia no final do século XVIII e no século XIX. Não obstante a vida dos polacos naquela época dominarem os problemas de outra natureza, de maior importância, isto é, de não existência e dependência completa do país, apesar disso, o interesse estava vivo e o Egito sempre teve um encanto irresistível para os polacos. Esse interesse foi fortalecido pela paixão que os polacos demonstraram por Napoleão Bonaparte, que lhes dava uma esperança ilusória de recuperação da pátria livre. Aliás, teve algum efeito na criação do reino polaco. Além disso, três
três homens chamados de José, em polaco Józef, Sułkowski, Zajączek e Szulmański, participaram na expedição egípcia de Napoleão. Dizia-se que o primeiro, quer dizer, Sułkowski, foi o iniciador daquela expedição. E já no século XVI, um dos nossos nobres, Mikołaj Krzysztof Radziwiłł Sierotka, escreveu a peregrinação à Terra Santa e descreveu também o Egito. Existem também muitos outros livros, como aquela de Maurits Mann, que foi também sobre a viagem, e enciclopédias, igualmente os livros da Valéria Zwalesińskich e Andrzej Czakowa, que descreve religião, história e costumes egípcios. O livro de Czesław Pieniążek, que foi história ilustrada. E aparecem muitos artigos nas revistas, tipo Tygodnik Ilustrowany, Wędrowiec. O século XIX foi chamado na Polónia de o século da arqueologia. Interessante, curiosa, era também a obra de Wojciech Dziedzuszycki. É mesmo muito curiosa, porque é cheia das confusões, de a fábula é muito complicada e fala de um amor na terra egípcia. Conhecemos também dois livros de António Świętochowski, que foi um cientista polaco, que também falam do Egito. E para concluir, quando Aleksander Głowacki anunciou o seu trabalho no livro intitulado Faraó, toda a gente presumiu que se tratava de um livro relacionado com um jogo que os polacos jogaram, em que vencer dependeu dos caprichos da fortuna, e não propriamente com o faraó egípcio. Prus surpreendeu os polacos com a sua obra gigantesca e profunda na sua análise de crise do país. Ambas as obras discutidas nesta comunicação mostram os jogos de uma fortuna impecável. Talvez, então, este título também teve o sentido escondido. Os dois relatos do grande escritor polaco Aleksander Głowacki demonstram um vivo interesse na cultura do Egito, na Polónia, do fim do século XIX. E, de igual modo, revelam a sensibilidade do literato. O autor, obviamente, não evitou os lapsos ou imprecisões e terá dado passos em falso, relatando as duas histórias egípcias, mas surpreende pela profundidade do seu saber da cultura egípcia, da sua consciência e intuição relativamente a acontecimentos antigos num país distante e diferente. Recentemente, o Faraó foi publicado por um dos nossos professores, Andrzej Niewiński, com os seus colaboradores, numa edição espetacular mesmo, porque a primeira edição do livro, não aquela edição na revista, mas já em dois volumes do livro, foi acompanhada pelos desenhos pintados por Edward Okun. E aqui podem ver aqueles desenhos que até imitam a estrutura do papirus. Este livro não é só publicação do faraó, do livro mesmo, mas também acompanham alguns artigos científicos explicando algumas partes do livro, tal literária como também um bocado egiptológica, mas eu acho que ainda podemos aprofundar isso muito mais, porque, como disse, na verdade o livro espanta. É um livro maravilhoso. E muito obrigada pela vossa atenção.